Olá, boa noite. Está no ar o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que a gente apresenta aqui todas as noites, de segunda a sexta-feira, das 6h30 às 7h. Logo depois do radar, a gente entra no ar para tratar de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família, direito previdenciário. Tratar, que eu digo, é responder às questões que vocês tenham a respeito desses assuntos. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, vocês podem mandar para a gente, que a gente sempre tem aqui um ou dois convidados que vão responder as perguntas que vocês mandarem. Não fiquem em dúvida. Qualquer dúvida, mande para a gente tenta esclarecer da melhor maneira possível. Tá bem? Vocês podem mandar as perguntas para o nosso e-mail, que é consumidoremepauta@tve.com.br. Podem usar também o nosso telefone, que é o 3230-1530. O nosso WhatsApp é 98451-6352. Ou então você pode usar o Facebook e mandar as perguntas para a nossa página no Facebook, que é a página do Consumidor em Pauta. Tá bom, então? Estamos combinados? Vamos perguntar, pessoal. Tem muitas perguntas que chegam e a gente tenta responder a todas em cada programa e, quando não dá, a gente transfere para o próximo. Tá bom assim? Então, vamos lá. Eu hoje tenho o prazer de receber aqui no estúdio, para tratar de direito do trabalho, essa dupla que já conquistou a todos vocês, que é o doutor Paulo Dias. Boa noite, doutor Paulo. Prazer. Boa noite, Machado. Boa noite, telespectadores. E o doutor Diego Paim, que, além de outras virtudes todas, foi aluno do Ginásio Assunção. Com muito orgulho. Boa noite, Machado. Boa noite, doutor Paim. Tudo bem. Quando eu falo do Ginásio Assunção, foi o ginásio onde eu me formei lá, muito, mas muito tempo antes do doutor Diego. E hoje eu passei por lá, bem na hora da saída. Olha, eu confesso para você, senti uma saudade daquele tempo. Que tempo bom. Já sei que o escritório vai bem, que estão bombando lá no escritório, trabalhando até tarde. Graças a Deus. Pelo menos é o que eles dizem em casa, quando chegam, dizem para a esposa, olha, ficamos trabalhando até mais tarde, né? Mas que é verdade. Não, é verdade. Brincadeira que só cabe entre quem se quer bem e que se trata bem. Vamos então às perguntas, que são muitas e que a gente precisa responder antes que eles nos mandem lá para o direito do consumidor. Machado, 30 segundos para mandar um beijo, pode ser? Por favor, eu também tenho um para mandar. Só fazer uma homenagem, um parabéns para os dois maiores amores da minha vida. Sim. Meu avô e minha avó que estão nos assistindo agora. Ah, e vão completar 48 anos de casados no sábado. Então quero mandar um beijão para eles, que sempre nos assistem. Que bom. E eu quero aproveitar então e fazer um... lembrar uma coisa extremamente pessoal, mas que hoje me encheu de orgulho, deixou extremamente feliz. A Gabriela, que tem 17 anos, nos acordou cedo hoje para contar que tinha recebido o resultado do vestibular que ela prestou na Uniriter e tirou o terceiro lugar em relações internacionais. Parabéns. Então, a minha filha é universitária agora. Coisa boa. Um beijo, Gabriela. Parabéns, Gabriela. Aniversariantes essa semana, tá. A minha esposa... O amor da minha vida na quinta-feira, meu filho no sábado. Ah, Paulo Henrique. Então, beijo, Paulo Henrique. Paulo Henrique e Patrícia, beijo para vocês. Vários beijos. Todo mundo feliz, então. Então, tá bom. Vamos lá. A Sandra aqui está me dizendo que chega. Chega para ela, que não está com a filha virando universitária. Beijo para a Sandra, né? Também, produtora. Mas vamos lá, então. Doutor Diego, a pois Mara, não, que mora em Porto Alegre, diz que está voltando de licença maternidade e a empresa onde ela trabalha vai encerrar suas atividades. Já deu aviso prévio aos funcionários, inclusive. A Sandra quer saber, aliás, a Mara quer saber, se deve assinar o aviso ou se tem direito, já que completou o quinto mês de licença. Que não completou o quinto mês de licença. Pois daí, bem. Mara, boa noite. Agora com o horário de verão, na verdade, boa tarde, né? Graças ao... bondoso horário de verão. Mara, a licença maternidade, via de regra, é de 120 dias, certo? Então, eu precisava de mais informações se tu começaste a gozar do benefício antes, 28 dias antes do parto ou após o parto.
supondo que foi após o parto, passado os 4 meses de licença, tu terias que retornar ao trabalho. Tá? O que geraria direito a ti seria a estabilidade pela condição de gestante, que iria até o 5º mês após o parto. Mas mesmo assim, se tu começasse a licença maternidade após o parto, já teria passado os 4 meses e a empresa te concedendo aviso prévio abarcaria esse 5º mês de estabilidade. Então, a princípio, tu não estás perdendo direito nenhum. Tu podes retornar à empresa, assinar o aviso prévio, que vai ser feita a rescisão. Lembrando que com o encerramento das atividades de uma empresa, a rescisão contratual equivale a uma despedida sem justa causa, porque o empregado não tem culpa da empresa estar encerrando as atividades. Uhum. Então, ele tem direito a receber a indenização. Então, a princípio, Mara, pode assinar tranquilamente o aviso prévio e dar, findar o seu contrato de trabalho. Vai receber todos os direitos que tem. Sim, tem que receber toda a indenização de uma despedida sem justa causa, né? Tá, ok. Doutor Paulo, a Valesca mora aqui em Porto Alegre. Ela disse que o marido dela está cumprindo aviso prévio e optou por trabalhar 23 dias. Uhum. Porém, ele faz horas extras todos os dias, pois é motorista. Uhum. E a pergunta dela é o seguinte, isso implicaria nos dias que ele tem que cumprir de aviso ou ele tem que receber as horas extras? Perfeito. Valesca, o teu esposo, ele optou em trabalhar 23 dias no cumprimento do aviso prévio. Ou seja, ele acordou com a empresa que ele vai trabalhar normalmente e se afastar uma semana antes. Ele poderia também ter optado em tirar 2 dias a menos por dia. 2 horas. Aliás, 2 horas a menos por dia, sair mais cedo até para tentar arrumar um novo emprego, né? Mas ele optou por uma semana antes. Então, no caso, como ele optou por uma semana antes, ele pode, fazendo horas extras, nesse período dos 23 dias, ele recebe pelas horas extras sem problema algum. Se ele optasse por 2 horas extras, aliás, 2 horas mais cedo diariamente, a empresa não pode pagar essas horas extras, porque senão o aviso prévio não é considerado. A empresa teria que pagar novamente. Então, ele tem direito a receber as horas que fizer, certamente, além das que ele faz normalmente, certamente, nesses 23 dias. Isso aí. Que bom. Tá bom, Valesca? Qualquer dúvida, escreva para nós novamente. Doutor Diego, a pergunta é do Tiago e ele mora aqui em Porto Alegre. Ele trabalha num posto de gasolina e me disseram que tem direito a receber insalubridade por causa do benzeno da gasolina, que é cancerígeno. Só que o posto só me paga adicional de periculosidade. E ele quer saber se isso está correto. Muito bem, Tiago. A princípio, isso está correto, sim. E vou explicar por quê. A maioria dos juízes e dos tribunais entende que não é possível a empresa pagar o adicional de periculosidade e de insalubridade ao mesmo tempo. E por que isso? Porque lá no artigo 193 da CLT, que é o que prevê o pagamento do adicional de periculosidade, no parágrafo 2º diz assim, o empregado poderá optar pelo adicional de insalubridade que porventura lhe seja devido. E aí o empregado tem que ver o que é mais vantajoso financeiramente, porque é uma remuneração pelo desgaste da saúde, né? Lembrando que a insalubridade é aquilo que é nocivo à saúde do trabalhador, ao passo que a periculosidade são aquelas atividades perigosas que expõem o trabalhador a risco de vida. Então, no seu caso, o benzeno, sim, é um produto cancerígeno que está na gasolina, porém, a gasolina, por ser inflamável, gera direito à periculosidade. E aí tem que ver qual o cálculo, porque a periculosidade é 30% sobre o salário base. E a insalubridade é de 10% a 40% sobre o salário mínimo. Então, tem que fazer o cálculo para ver o que é mais vantajoso no teu caso, Thiago. Mas, pelo entendimento majoritário da jurisprudência, ou seja, dos tribunais, né, não se pode acumular os dois benefícios, os dois adicionais. Até tem julgados que permitem a acumulação, em casos excepcionais. Sim. Via de regra, a empresa está correta e não é possível acumular os dois adicionais. É a pergunta que eu ia fazer, se não dava para juntar os dois, né? Receber periculosidade
e insalubridade. Não dá, a justiça não permite. Então, permite em casos bem específicos, mas... Seria o mais correto, na maioria dos casos, a lei não entende dessa forma. Tá certo. Doutor Paulo, o Carlos mora na cidade de Esteio. A empresa onde ele trabalha mudou-se para outra cidade, distante de onde ele mora, 101 quilômetros. Não consta no meu contrato que devo acompanhar. Sou obrigado a acompanhar a empresa ou devo ser indenizado? Perfeito. Carlos, então nós temos algumas situações em relação à tua pergunta. Primeiro, a empresa mudou-se para uma distância de mais de 100 quilômetros. Então, pelo que me parece, a empresa extinguiu suas atividades na cidade e passou a desenvolver suas novas atividades uma distância de mais de 100 quilômetros. O que não me parece razoável percorrer uma distância diariamente para sair da tua casa até lá. No caso de extinção da atividade da empresa naquela localidade e havendo a mudança da empresa, o empregado ele é obrigado a seguir a empresa. Porque o que, que acontece? Na verdade, a lei, a jurisprudência, ela entende que o empregador, ao convidar o empregado a trabalhar na nova sede, ele quer manter o emprego do empregado, ele quer manter o emprego do empregado. Então, não existe motivo que o empregado dê que ele não queira ir. Então, nessa circunstância, me parece que a transferência vai ser definitiva, então não é uma transferência provisória, e não sendo provisória, sendo definitiva, a empresa tem que pagar a mudança e não há nenhum adicional a incidir nesse caso. Então, o empregado tem que ir sob pena, inclusive, de justa causa. Que coisa, né? A pessoa, vamos admitir, que trabalha ao lado da empresa, daqui a pouco ela vai ter que andar 200 quilômetros. Não tem como. Ou mudar de cidade, né? É isso? Não tem como. Não tem. Então, na verdade, na extinção da empresa é uma situação totalmente diferente, porque a empresa não tem mais razão de existir naquele local. Que coisa séria. Então tá. É lei, né? Dura lex é de lex, mas... O que acontece, Machado, em muitas situações, na prática, é da empresa tentar compor uma situação amigável. Ó, nós queremos que tu vá. Ah, não, mas eu não quero ir. Então, a empresa acaba demitindo o funcionário, paga indenização, a sua indenização. Seria mais razoável. É o que a gente vê na prática. Mas, assim, caberia, inclusive, uma justa causa se em mais de 30 dias o trabalhador não se apresente na empresa. Doutor Diego, a Joana mora na cidade de Alvorada. Semana passada, a gente tratou aqui de questão das férias com a nova regulamentação aí das leis trabalhistas. E ela quer saber como fica o horário de almoço com a reforma trabalhista. Foi uma questão bem discutida, né, o intervalo. É a Joana, né, Machado? Joana. Joana, como é que funciona hoje em dia? O empregado que trabalha numa jornada de 6 horas, acima de 6 horas diárias, ele tem direito ao intervalo para repouso e alimentação de 1 a 2 horas, ok? Agora, com a reforma trabalhista, que vai entrar em vigor dia 13 de novembro, que é uma segunda-feira, a empresa poderá, mediante convenção coletiva de trabalho ou acordo coletivo de trabalho, que é aquela norma pela qual intervém o sindicato, poderá, mediante essas normas coletivas, prever a redução desse intervalo intrajornada para 30 minutos. Porém, eu entendo que terá que haver uma redução lá no final da jornada do trabalhador. Se ele teve um intervalo menor, teria que sair meia hora antes, sob pena de pagar o período como adicional de horas extras. Doutor Paulo, o Davidson mora aqui em Porto Alegre. Ele diz que no momento ele está de atestado, mas os colegas de trabalho dele falaram que ele foi demitido por justa causa. Ele ainda não sabe o motivo e nem a empresa falou com ele. Se ele está de atestado, né, não deve estar indo na empresa. Se a informação for verdadeira, quais os meus direitos? Muito bem, Davidson. Na verdade, as tuas informações, elas estão meio incompletas, né, Davidson? Mas vamos por partes aqui, ó. No momento, tu estás de atestado. Se a empresa, no momento do atestado, descobriu alguma situação ocorrida no contrato de trabalho que dê margem à justa causa, tu pode ir por justa causa, pode ser dispensado por justa causa,
mesmo no momento do atestado. Sim. Porém, os efeitos da justa causa, eles só vão se dar quando tu voltar ao trabalho. Mas pode ser feito, sim. Eu vou dar um exemplo que necessariamente não precisa ser o teu caso. Um roubo. Então, a empresa descobriu um roubo e a pessoa, naquele momento que a empresa descobriu, que é a imediatidade, a empresa descobriu, a pessoa está de atestado. Aplica a justa causa e os efeitos da justa causa, eles vão ser dados quando a pessoa puder receber a justa causa, claro, que é quando retornar. Então, na verdade, a informação está meio incompleta. Então, sim, sugerimos ou que tu refaça a pergunta de uma forma mais completa ou até procure um advogado trabalhista para, claro, sanar as dúvidas. Tá certo, porque não pode ficar nessa dúvida, né? Não sabe. Ou então vai lá na empresa e pergunta, né? Se apresenta lá. Porque é estranha a situação. Uma coisa é certa, enquanto ele tiver de atestado, é uma falta justificada e o contrato ele fica interrompido, né? Ocorre a interrupção do contrato de trabalho. Então, a empresa não pode adotar nenhuma atitude durante a interrupção do contrato. Mas a empresa não está impedida de tomar uma atitude durante o momento em que ele está de atestado. Porque teria que aguardar ele retornar. O que acontece, Machado? Para se caracterizar a justa causa, um dos elementos importantes é que seja imediato. Claro. Então, não pode assim, o funcionário, ele cometeu uma falta grave, daqui a um mês, um ano, o empregador toma uma atitude. Sim. Não, aí me parece até vingança. Claro. Então, a atitude da empresa em aplicar a justa causa, ela tem que ser imediata. Ou seja, descobrir uma falta muito grave, ela aplica a justa causa e ela, na verdade, produz efeitos quando ele retornar. Se a empresa deixar muito tempo passar, ocorre o perdão tácito, né? Perdão. Doutor Diego, o telespectador que se identifica como Maciel, que mora na cidade de Tramandaí, diz que mudou a função dele de servente para pedreiro. Ele quer saber se ele deve receber um aumento e o registro na carteira do trabalho. Muito bem, Maciel. Deixou de ser servente para ser pedreiro. Até eu me tornar advogado, eu não sabia a diferença, Machado, entre evidente, servente, claro, e pedreiro. Aí, estudando a norma coletiva da categoria da construção civil, descobri que o servente, ele é o auxiliar do pedreiro, né? E o pedreiro é aquele profissional que tem a responsabilidade maior e a capacidade de fazer as atividades por si só, né? Ao passo que o servente é o auxiliar. Na convenção coletiva dessa categoria, o salário do servente é menor e o salário do pedreiro, que é denominado na convenção como oficial, é servente, que é auxiliar, meio oficial e oficial. Uhum. Então, ele possui um piso salarial maior, mais elevado. Então, Maciel, se tu fosse promovido de servente para pedreiro, parabéns. Agora, a empresa tem que registrar essa condição na tua carteira, além de aumentar o salário. Então, a empresa anota lá no final da carteira, tem um espaço que é alteração salarial, e aí muda o valor. E nas anotações gerais, a empresa vai lá e anota. A partir da data tal, o empregado passou a exercer a função de pedreiro. Então, tudo tem que ser registrado e pago conforme a norma coletiva. Se a empresa não fizer isso e ele continuar trabalhando, saiu de servente, passou a ser pedreiro, aí ele está num desvio de função e a empresa é responsável por isso. Perfeito, Machado. Excelente pergunta. É. Ocorre, nesse caso, justamente o desvio de função, que é diferente do acúmulo de função. Claro. Posso explicar rapidamente? Lógico. A diferença do acúmulo para o desvio de função, que isso gera muita confusão. O acúmulo de função é quando a pessoa ela faz a função dela acumulada com outras funções ao mesmo tempo. Já o desvio de função é quando a pessoa é contratada para uma função e exerce outra função completamente diferente, que é o caso do servente exercer só a função do pedreiro. A gente costuma brincar aqui. É quando o atacante cobra o escanteio e cabeceia, né? Cabeceia, é verdade. Aí é o acúmulo. E quando ele vai para o gol, aí é o desvio de função. Tá bom. Então é essa a diferença, mas... Tá certo. De qualquer forma, teria direito ao aumento salarial, né? A diferença essa salarial. Essa dúvida é muito recorrente. É. Na verdade, as pessoas os procuram só com a ideia do desvio de função, né? É, né? O popular é falar o desvio de função. E muitas vezes, né? Não tem nada a ver, é o acúmulo. É o acúmulo. Pois é. Doutor Paulo, a Elizabeth mora na cidade de Viamão. Eu trabalho numa empresa onde sou operadora de caixa. Trabalhei o dia todo sem moedas para troco.
Avisei meu encarregado que meu caixa apresentaria falta no dia seguinte por eu estar sem troco. Uhum. Ele tentou me obrigar a assinar um vale e me recusei explicando a situação. Então, o gerente geral me aplicou uma advertência disciplinar, levantando a voz comigo. Quero saber se ele tem esse direito e se eu tenho algum direito, pergunta a Elizabeth. Perfeito. Elizabeth, tu tem todos os direitos, Elizabeth. E a empresa está redondamente errada na sua conduta. Primeiro que o artigo 2º da CLT, ele diz que o risco da atividade econômica é totalmente da empresa. Ou seja, a empresa, no teu caso, tu é operadora de caixa, a empresa tem que prover o troco para dar para os clientes. Claro. E o que tu fizeste nesse caso específico? Tu ainda alertaste o teu chefe imediato que faltava troco, pediu que providenciasse e ainda disse que isso ia dar problema. E o que a empresa fez? Nada. Então, na verdade, os teus direitos são totais. Tu estás correta em não ter assinado vale nenhum. A empresa não pode te cobrar que tu assine vale por uma falha da empresa. Isso se chama desconto indevido. Tá? E temos muitos casos semelhantes a esse. O teu chefe está mais errado ainda em te dar advertência totalmente indevida e muito pior ainda por ter elevado a voz, né? Ou seja, é uma sequência de erros, é uma reiteração de problemas. Então, ela pode recorrer disso aí? Tudo pode e deve recorrer, Elizabeth. Doutor Diego, Roberto mora aqui na cidade de Porto Alegre, nosso conterrâneo, nosso vizinho. Trabalho em uma empresa de assistência técnica, em celulares. Eu abro a loja e fecho, pois meu chefe tem outra loja onde ele trabalha. Fico na loja sozinho o dia todo. Aí, no dia da pergunta, ele diz o seguinte: hoje cheguei atrasado e meu chefe falou comigo por WhatsApp, me chamando de burro, ignorante, pois um cliente reclamou que encontrou a loja fechada. E o Roberto quer saber se o chefe dele pode tratá-lo assim. Roberto, isso não é forma de tratar ninguém, né? Como é que o professor Cláudio Bonato responderia isso, Machado? Isso é um absurdo. Mas o que é isso? Um abraço, professor Cláudio Bonato. Roberto, o empregador ele tem o poder diretivo disciplinar. Mas o que ele pode fazer com isso? Ele pode te adverter por ter que chegar no horário, e isso realmente é uma obrigação do empregado, chegar no horário, mas eventualidades acontecem, né? Contratempos acontecem. Então, o empregador ele tem esse poder para aplicar advertência ao empregado, aplicar até sanções disciplinares. Agora, pelo que eu vejo nesse caso em específico, o teu empregador ele ultrapassou o limite do bom senso, da educação, do respeito, né? Xingar o empregado eu já vejo como um abuso de poder, até porque o empregado ele está subjugado na relação de emprego, então não pode o empregador se aproveitar dessa condição para maltratar e desrespeitar o seu empregado, pelo contrário, tem que estimular o empregado a trabalhar, dar boas condições de emprego. Então, caso essa ofensa tenha te causado muito dano, uma mágoa muito grande, é possível buscar uma reparação, uma indenização na justiça por danos morais, eventualmente. Agora, nós sempre aconselhamos primeiro conversar com o empregador, expor a situação para ele, para vocês chegarem no bom senso, porque nem tudo é processo, né, Machado? Nem tudo é dano moral. Então, a gente tem que primeiro... voltamos àquela questão, é tudo questão de respeito, né, Machado? Claro. Se tivermos respeito mútuo, as relações todas interpessoais vão ser melhores, inclusive as relações laborais. Então, nesse caso, aconselho, Roberto, que você converse com o seu empregador, exponha a situação para ele, que você não gostou da situação, e para que isso não se repita, para que tenha um ambiente de trabalho saudável para todo mundo. Acredito que seja melhor para todos, né, Machado? O poder diretivo do empregador, ele é dar ordens. Claro. Determinar o que fazer, mas não faltar com respeito, isso jamais. E de repente... Eu li o e-mail todo que o Roberto, né, mandou para a gente. Ele foi muito mais agredido verbalmente pelo chefe do que eu coloquei aqui. Mas não vem ao caso.
Só chamar de sem vergonha já vale a mesma coisa do que chamar de tudo mais. Uhum. Então, lamentavelmente, é isso. Doutor Paulo, eu tinha mais uma série de perguntas aqui para fazer, mas, lamentavelmente, o nosso tempo está esgotado. E a mim resta agradecer muito a presença do doutor Paulo Dias, doutor Diego Paim aqui, que mais uma vez abrilhantaram esse programa tratando de direito do trabalho. E não preciso nem pedir, vocês voltem quando quiserem. Muito obrigado. É sempre uma honra, Machado. Muito obrigado, doutor. Doutor Paulo, hoje vai ter o prazer de me dar uma carona também. Tá? Muito obrigado a todos vocês. Lembrando que amanhã, 18h30, eu estarei aqui para tratar de direito do consumidor. E comigo estará o professor Cláudio Bonato. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.